Tá, tô aqui na Serra de Taru, tô junto, tô aqui no carro do Edgar, tamo junto aqui, porque é domingo. É, hoje a gente tá aqui na Serra de Taru, porque aqui na Serra de Taru tá rolando um esporte. Tá aqui na Serra, tá rolando um trike drift. Tamo voltando aos poucos aí, galera, ó. Aí, Rick, Bruno, Saturno. Galera aí, trike drift voltando aos poucos aí, ó. Asfalto, sol pelando, o Lucas já foi batizado, Bruno aqui, o Bruno já foi batizado hoje também, pela terceira vez, do Stanley.